Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim e que estejam na santa paz de Deus. Eu convido desde já você que ainda não é inscrito aqui do canal, caiu de paraquedas ou até mesmo já assistiu outros vídeos meus, mas ainda não se inscreveu. Estão esperando o quê? Dá aquela ajudinha aí, maravilhosa. Se inscreva, ative esse sininho aí para poder receber todas as notificações de vídeo que eu posto aqui. E você que já é, ó, continue dando aquela maravilhosa, ó, curtida e compartilhe os meus vídeos. Pessoal, eu preciso que vocês vão lá também no meu Instagram. Vá lá curtir minha página, lá eu posto coisas que eu não posta aqui no YouTube, somente meu dia a dia, né, com meus filhos, porque agora o YouTube já tá dando para estar se mostrando os nossos filhos, né? Então vá lá, sempre tô postando alguma coisinha nova, fazendo alguns stories, então vai lá. Aí abaixo na descrição tá o link do meu Instagram. Então é isso aí. Aí vocês devem estar aí vendo aí, né, no fundo, uma parede de quê? De banheiro. Pois é, gente. Hoje eu vou lavar o banheiro e vou trazer vocês comigo para estar se acompanhando eu lavando o banheiro. Então não saia daí, sente e confira. Estou usando para lavar o banheiro. Vou estar usando esse ala aqui. Ele é um cheirinho de lavanda, sabão em pó ala. Aí vou estar assim colocando depois que eu lavo o banheiro. Essa pedra aqui de sabão, sabão não, gente. Pedra sanitária aqui dessa da Politriz, né? Aqui é o cheirinho de tutti-frutti. Eu gostei muito dessa pedrinha, além de boa, ela é baratinha. Aí antes de eu começar a lavar o banheiro, eu vou logo bater o SBP, gente. Eu vou mostrar por que que eu vou bater logo o SBP. Vou também estar se usando depois que eu lavo a banheira na pia para dar uma perfumada. Esse Uau Perfumes aqui. Esse aqui é o cheirinho de rosas e sedução. Eu acho que quase todos os donos de casa têm. Eu vejo nos vídeos esse Uau, aquele muito cheiroso. Vou estar assim também colocando, né, no sanitário, usando também na misturinha de sabão em pó essa água sanitária aqui. Hoje eu vou estar assim usando essa Rio Bahia. Depois que eu terminar de lavar o banheiro, eu vou estar assim passando no chão, jogando no sanitário esse pinho aqui, né? Da TU tradicional. E eu fiz uma misturinha, gente, com álcool. E esse cheirinho aqui, ó, que é casca e folhas. É um cheirinho muito bom que eu vou estar assim borrifando, né, no banheiro. Ter o SBP antes. Porque eu não sei se tá dando pra vocês focar, ó. Ah, não tá dando não, porque a parede tá um horror. Tem uns pontinhos assim preto. Gente, tá cheio de muriçoca. Como aqui não tem janela, ó. Tá vendo? Não tem janela que dá acesso à ventilação. Aí os mosquitos aqui ficam cheios. Então vou bater o SBP agora. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mind.
Aqui, mas eu tirei toda a água, que já tá quase secando, porque hoje que tá quente, né? Ó, tudo limpinho, coloquei esse conjuntinho aqui, bem velhinho que eu tenho, mas é o que tem pra hoje, né? E tá servindo. É, vocês viram, né, o truquezinho que eu fiz, que eu aprendi com a minha amiga Vânia, colocar um papel toalha, né? Como eu não tenho, eu coloco o mesmo um pedaço de papel higiênico dobrado, com um pouquinho de cheirinho, antes de colocar a sacola, e tá dando super certo aqui. Vocês viram colocando, né? Coloquei uma pedra sanitária também, tudo lavadinho, lavei tudo ali. Os muriçoca que tava cheio aqui já se foram depois que eu bati o SBP. E tá assim, ó, tudo limpinho. Coloquei essa toalha aqui, hoje eu não quis colocar uma toalha de roxo pequena. Aí eu coloquei essa de banho mesmo pequena que eu tenho aqui. E vai ficar como toalha de rosto, pra tá assim combinando, né, com o meu conjuntinho. E agora eu vou bater um cheirinho, gente. Aqui no banheiro, vocês viram aí no início do vídeo falando como eu fiz essa misturinha, né, pra ficar aquele cheirinho agradável. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado, um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!